Bom, o senhor reclamou pra gente de um barulhinho na traseira, né? Um pegando aqui, ó. Aí a gente viu que trocaram escapamento. Coxinzinho aqui é novo, beleza. Tá pegando aqui também, ó. Beleza. Coxinzinho aqui é novo. A gente segue, tá vendo aqui, ó? Ó, que o tubo torce, tá vendo? Isso aqui é um defeito de fabricação de peça. Vamos ver o fabricante disso aqui. É Mastra. As cadeirinhas aqui não aguentam e quebram, ó. Aqui nós vamos ter que dar um jeito de colocar um coxinho maior para manter tudo isso daqui suspenso. Aí a gente tem que ver se não vai tocar em nenhum lugar do carro, tá? E aí vai aparecendo pra gente aqui, ó, tá? As dificuldades do dia a dia.